E aí, beleza, pessoal? Então hoje estamos indo para um grande evento. Bom, pelo menos eu considero assim um grande evento, né? A gente é o Encontro Nacional de Ubá. Para mim, da região aqui, acho que não tem outro igual. Realizado no Horto Florestal, um ambiente grande, fechado, com iluminação boa. Fica muito bacana. Então iremos esperar aqui na praça para esperar o resto do pessoal reunir. E é isso aí. E é isso aí, vamos lá. Hoje vai mais gente. Hoje não vai só eu e o Manelzinho aí não. Hoje tem Twister, hoje tem CBR 600, hoje tem Hornet. Hoje tem outra BMW 650. E hoje também tem XT 660.
pessoal, hoje como o grupo tá maior, a gente tá mantendo uma média de velocidade menor. Porque tem gente que tá acostumada a andar mais, mas tem gente que não tem tanto costume. Então a gente, quando tá em grupo maior assim, a gente procura manter uma velocidade melhor para todo mundo. De vez em quando dá uns esticadinhos assim, mas para e espera. Diminui e espera, né? Parar não vai precisar. Trechos de asfalto novo, sem demarcação, sem olho de gato. Recente. Perigo ainda. Mas é como eu disse no vídeo passado, né? Sempre o asfalto, para melhorar, primeiro ele tem que piorar um pouco. Mas faz parte. Maneirar aqui porque não dá pra firmar a curva com asfalto desse jeito não, gente. Ainda mais com garupa, né? Tomar, se for arriscar, arrisca só a gente, não arrisca a pessoa que não tá pilotando, não. Opa, só prestar atenção. Ó, Z750. Será que a serra inteira tá assim? A serrinha tá bem boa de descer, mas se tiver assim, não tem que ir mais na calma. E tá assim não, tá pior, né? Gente, isso é um perigo. E uma poeira também. Uma curva assim. Acabou a brincadeira da volta, né? A subida da serra que é bacana. Não ter que subir a 10 por hora. Nossa senhora. Chega lá tudo empoeirado. Ó.
Tentar pelo menos chegar perto do Vaninho, difícil demais, rapaz.